adultos existem, hein? Ou melhor, porque eles sempre têm que mandar no pedaço. Se eu pudesse, eu viraria gente grande agora mesmo, só para poder mandar também. Eu já tô cansada de ter hora para dormir, hora para acordar, hora para tomar banho, tempo regulado na internet, tempo regulado na televisão, não pode isso, não pode aquilo, não pode, não pode, não pode. Eu já tô cansada de não pode. Poxa, eu perdi a festa da turma da escola. Mas quando eu crescer, tudo isso vai mudar. Eu vou poder fazer tudo o que eu quiser, tudo, tudinho.